como estamos no mês da mulher, a gente começa o programa de hoje com entrevista com Luciana Liberato, farmacêutica da Formule, e ela trouxe várias novidades, né, de produtos para ajudar aí na saúde da mulher, que é muito importante, né, Lu? Isso. Bom dia. Bom dia. Obrigada pelo convite. Quando a gente fala em saúde da mulher, mulher já é assim, aquela coisa dividida, né? Assim, são várias mulheres em uma, várias necessidades em uma pessoa isso só. Isso mesmo, é saúde, é beleza, é bem-estar, então envolve tudo. E a Formule nesse mês de março, né, então focou em alguns ativos bem específicos para o público feminino, até porque a gente está fazendo uma edição comemorativa dos nossos 19 anos. Né? Inclusive, quero até parabenizar, 19 anos da Formule. É isso mesmo, obrigada. Que é amanhã, né? Dia 22. Isso mesmo, dia 22. Bom, então nós temos aí um grande produto, que assim, é o carro-chefe da parte da estética feminina, mas também, né, pode ser utilizado por homens, é o Lipoit. O Lipoit é esse produto. Tem embalagem também, né? Diferente. Então, se quiser abrir, assim, você depois pode experimentar, porque é seu esse. Esse Lipoit, ele é o quê? Eles são gotas orais da beleza. Ele é um concentrado, é um óleo de trigo de uma porção que não contém o glúten, certo? É um produto de origem europeia. E o foco dele é para melhorar, ele é uma fitoceramida de origem, são ceramidas de origem vegetal, que o foco dele aí é para ele melhorar a reposição dos macronutrientes essenciais da nossa pele, o que vai gerar uma melhora da coesão celular e melhora a integridade da barreira e deixa a pele mais densa, mais firme, reduzindo as marcas, auxiliando na redução de marcas, rugas e linhas de expressão. O produto tem esse foco, redução de rugas. Ele age de dentro para fora. De dentro para fora. É um ativo revolucionário que tem esse mecanismo de ação. Agora, além disso, ele faz um efeito de hidratação que a gente chama long lasting, que é uma hidratação a longo prazo. Mesmo você, depois de utilizar as gotinhas do produto, você tem uma resposta na pele ainda de hidratação por 2 meses. Existe o produto na forma de cápsula e existe o produto na forma de gotas. Como normalmente, é que ele deve ser consumido diariamente? São 11 gotas todos os dias. Certo? Então, tem um horário 11 gotas, específico? Não, pode ser qualquer horário. Tem gente que às vezes gosta de utilizar direto em algum líquido, alguma bebidinha de sua preferência, um shot, ou pode ser colocado as gotinhas direto na boca. Mas o foco dele é nessa questão da redução de rugas. Tem uma resposta em torno de 70% a 80%, foi feito estudos em vivo e in vitro. Além disso, estimula a produção de novo colágeno. E também é utilizado em pós-procedimentos de laser, peeling, porque ele tem uma ação sobre a descamação e sobre a inflamação, reduzindo e deixando, diminuindo a vermelhidão também da pele. O sonho, né? De toda mulher. É bem interessante. E tem uma idade para começar a tomar? Não. Pode ser preventivo? Pode ser preventivo. Ele é um produto de prevenção e de tratamento. É tanto que o estudo dele, que foi feito, normalmente você começa a ter uma resposta entre 2 a 3 meses. Mas o uso ideal seria por um tempo de 6 meses, que foi quando foram feitos todos os estudos com 6 meses em mulheres acima de 59 anos. Tiveram uma resposta entre 72% a 88% de redução dessas linhas de expressão. Então foi bem expressivo o índice. Estou já pegando e começando a tomar o meu agora. Então assim, voltando dentro dessa questão da beleza, mas voltando também para o bem-estar, a gente tem os probióticos. Que ele tem realmente, assim, a gente já faz a probiótico-terapia, né, em Natal já há bastante tempo. E mas nós eu tô vendo unimos. Aqui, probióticos, saúde da mulher. Da mulher, exatamente. Porque são cepas. Que são exato. Aqui. Porque o probiótico, a gente volta muito para a questão da saúde intestinal, mas existem cepas também direcionadas para alguma situação. Como é o caso do melasma, dermatite, acne, hidratação, rejuvenescimento cutâneo. E essas de saúde da mulher, a gente juntou essas cepas, né, que envolvem a parte de saúde intestinal e também algumas situações da pele feminina, algumas situações da pele mesmo, e que reduzem também o estresse oxidativo e ativos que vão melhorar também candidíase. Quem tem essa mulher tem, às vezes, problemas de gênero urinário, infecção urinária, né? Candidíase, melhora a imunidade, uma ação imunostimulante. Então, ele ficou bem completo e, além disso, foi colocado uma substância chamada de DIMPLES, que é o superóxido dismutase, que ele é um potente antioxidante, inclusive melhora a função cognitiva. Então, é para ser utilizado à noite, ao deitar. Lu, agora quando a gente fala em saúde da mulher, o emagrecimento também aí, eu acho que... Isso, metade das mulheres hoje tem querem essa emagrecer, busca, até mais, né? Até quem está magra quer emagrecer. Quer permanecer, exato. Então,
Primeiro, antes de, assim, voltando para essa questão da obesidade, então, o que se fala muito são, primeiro, substâncias que primeiro vão tratar a inflamação do corpo. Então, essa inflamação que começa no intestino e que, em alguns pacientes, também, né, prolonga para a região do trato gastrointestinal todo. Então, o ideal seria primeiro tratar tudo isso, o processo inflamatório, que é a obesidade e a inflamação, para começar a tratar a obesidade propriamente dita. Mas o emagrecimento em si, nós temos, né, hoje na Formule alguns ativos bem focados e bem direcionados, como a grande sensação, que é o Meratrin. O Meratrin é um blender, que ele é conhecido como lipoaspiração em cápsula, mas ele é o quê? Uma combinação de duas plantas, um tipo de Garcinia mangostana com espearanto, que vai estimular a lipólise, que é a quebra da gordura já existente, e evitar, inibir a adipogênese, que é a formação de nova gordura. Principalmente, então, com isso, com esse mecanismo de ação, auxilia uma perda de peso de uma maneira geral, principalmente na região de abdômen, né, e quadril. Que é, na verdade, o grande desafio. É, o grande, né, que normalmente é onde tem mais concentração de gordura, que é nessa região mais abdominal, de flancos, principalmente depois dos 40, 50, 40 mais, 50 mais, quando o metabolismo, quando já vem o climatério a entrar na menopausa, que o metabolismo começa a diminuir mais um pouco, a probabilidade de acúmulo nessa região é maior, então os ativos cada vez mais estão, né, mais direcionados. Outro ponto importante aí quando a gente fala em saúde da mulher é a questão da saúde mental, inclusive. Em janeiro, vocês realizaram aquele bate-papo super esclarecedor, isso, né? E eu vi lá, nesse bate-papo, a quantidade de ativos, isso, que a Formule disponibiliza aí para, com foco aí na saúde mental. É, a que gente... é tão importante, né? Isso não deve mesmo ser negligenciado. Com certeza, porque a saúde mental, né, dentro da saúde mental, até a questão mesmo, como a gente estava falando, da obesidade, né, que tem aí na compulsão alimentar, entra muitas vezes uma ansiedade, né, mais exacerbada, um próprio estágio depressivo, que normalmente vai aliviando com o alimento, essa compulsão vai sendo gerada, então a modificação do cortisol no organismo. Existe uma substância que ajuda muito nessa questão da compulsão alimentar, que é o Zembrin, que é o selênio tortuoso, que é um produto que ele tem uma resposta diferente porque ele regula os neurotransmissores de serotonina e dopamina. E né, o indivíduo sente um bem-estar, uma melhora da qualidade da energia, reduz o cortisol, então ajuda a reduzir a compulsão alimentar e na produção de serotonina, ele melhora. O foco dessa substância é a depressão propriamente dita e a TPM, né? Então, que muitas mulheres, naquele período específico, tem essa que foca aqui, onde fica a irritação, a irritabilidade fica mais exacerbada. Que muita então, gente acha que é frescura, que isso, não existe, mas... Até aqui no Viver Bem, a gente já conversou com a psiquiatra, ela falando que existe, sim. Existe, aquelas pessoas, as mulheres que... Isso, as mulheres sofrem mesmo. Nesse período, assim, que é mais focado só naquele período. Mas aí o Zembrin, ele deve ser utilizado de forma contínua, numa dosagem específica para a depressão ligada à TPM, mas que existe também casos de depressão mais profunda, depressão maior mesmo, que você pode tratar, auxiliar o tratamento com o Zembrin numa dose maior, mais, né, uma dose mais elevada. Um outro ativo bem interessante é o ansilese, que ele é um ansiolítico natural. Também, tudo que a gente está falando aqui são plantas, são fitoterápicos. O ansilese, que é a escutelária, ele é um produto excelente para melhorar a qualidade do sono e para reduzir a ansiedade. Então, ele age levando a um relaxamento, mas sem causar sedação. Uma coisa que eu acho muito importante falar é que muita gente imagina, precisa de prescrição médica, tem que ser um nutricionista, tem que ser um médico. Como é que elas podem ter acesso a todos esses produtos? Né? Você estava falando que nenhum deles é medicação. É, né? O farmacêutico, não. ele pode tá habilitado, assim, o farmacêutico que faz, né, a especialização na parte de fisioterapia, na fitoterapia, na especialização, na prescrição, existe a chamada prescrição farmacêutica, que são produtos que não são medicamentos, né? Isso aí são suplementos nutricionais, em forma de planta, às vezes um aminoácido, vitaminas, minerais, e o farmacêutico que tenha essa especialização pode estar fazendo a prescrição, né? E uma das coisas, assim, que você estava comentando aqui, só lembrando, você falou da TPM, da mulher,
mais irritadiça, o inchaço, a retenção de líquido, que é uma coisa também muito comum, né, na TPM, até pessoas mesmo que já têm uma retenção mais contínua. É, existe um produto que a gente tem, que é o Drenal C, que ele é uma cactina, um cacto que auxilia na eliminação de líquido sem perder eletrólitos, inclusive pode ser utilizado pelo paciente hipertenso. Ele ajuda também a controlar a pressão arterial, mas diminui bastante a retenção de líquido e, consequentemente, auxilia no processo de emagrecimento. Olha, infelizmente, nosso tempo é curto, né? Mas eu queria deixar os contatos. Deixa os contatos da Formule, o Instagram, porque lá também vocês produzem muito conteúdo, tem muita informação para quem quer saber. Isso mesmo. É, então a Formule tem como, né, o WhatsApp, que pode ser utilizado, é o 996134602. É, tem o 3234-0314, que é o telefone fixo, e o nosso Instagram é o @formulefarmácia. Ótimo, tá lá no Guia Viver Bem também, é. @formulefarmácia. Isso mesmo. Lu, muito obrigada. Obrigada, né, também. Feliz Dia da Mulher, né? Já passou, mas é o mês inteiro, a gente merece comemorar o mês inteiro, sim. Isso mesmo. E parabéns pelos 19 anos da Formule. Obrigada aí. A gente vai para um rápido intervalo, não sai daí, já já tem mais Viver Bem para você.